Oi, gente, aqui estou no Farm Simulator 19. E é bem de manhãzinha aqui no jogo. Acordando antes que as galinhas, que não tem nenhuma galinha ainda. Mas vamos começar logo o plantio do algodão, hein? Temos que acelerar aqui para colher o algodão logo. Então, no vídeo passado aí você viu vendendo a silagem, hein? Um transporte bom. Deu até um bom dinheiro. Eu acho que se eu tivesse aprendido antes que a falta de manutenção dava problema, hein? Na colheita, na fazer a silagem, qualquer coisa assim, eu acho que teria dado muito mais produtos, né? Eu vou tirar esse trator daqui porque eu vou colocar o 9570R. Esse daqui eu vou colocar funcionário em boa parte do serviço. Vou ter que comprar semente. E por enquanto eu vou comprar semente para deixar uma reserva nos silos. Eu deixo um funcionário trabalhando para agilizar. Caramba, o RPM aqui deve estar 1200 RPM, deixei controlado. Vou deixar off aqui. Vamos ativar isso aqui também. Vamos lá. Então, se você não sabe, esse vídeo aqui demorou um bom tempo para me gravar perto dos outros. Então, eu ganhei um Farm Simulator. E também ganhei a DLC Tundir Koto Edition. Foi tudo doação do Peterson Sidney. Vamos ver como é que eu ajeito essas coisas aqui. Vou deixar o trator indo, por enquanto eu regulo essa coisa. Vai devagarzinho, 15 por hora. Igual o GPS. Acho que 18.360 é os graus certo. Vamos ver aqui, colocar largura 25 metros e 50 centímetros. Colocar lateralmente aqui, porque vamos precisar para o lado. É, tem que já ir trocando aqui para o algodão, né? Senão o maluco vai plantar qualquer coisa. Algodão. Aê! Super plantação de algodão. Ali ainda tá a lua, o sol ainda tá longe para aparecer. Vou só fazer essa linha aqui embaixo para ele não errar muito. Deixa eu ajustar isso daqui. Alt, page, up. E aí vamos colocar bem no cantinho ali. Aí. Agora ligar todas as luzes aqui para enxergar o que estou fazendo. É, fazer uma cabeceira aqui embaixo, pelo menos. Para ajudar o funcionário a não fazer umas caquinhas. Né? É isso aí. Abaixar a monstra. Temos 22 mil litros de adubo e 25 mil litros de semente de algodão. Maravilha.
Abaixado. Pau na máquina. Aí. Agora eu desativo o GPS e ativo o outro GPS, que é o Vehicle Control Add-on. Aí, trabalhando a 90 metros aqui, vou usar um sistema de marcha. Ok, manual. Sistema manual é mais legal. Ah, tá com a velocidade errada. Tem que ter full velocidade. Tava travado a velocidade de cruzeiro a 15 por hora. Aí, agora já tá dando 19. Então, vou mostrar só fazendo essa cabeceira aqui. E as horas que for reabastecer na máquina, quando tiver nas últimas voltas, eu pego a máquina e faço o finalzinho. Maravilha. Vamos agilizando essa parte. Dando 20 por hora. 19. Trabalha bem pra caramba. As informações do RPM aqui dentro é perfeita nos John Deere. Por isso que eu adoro John Deere. Então. Agora não temos mais o DLC da classe. Agora só temos o jogo e das DLC Cotton Edition, o John Deere Cotton Edition, que é muito bom para nós trabalharmos com algodão. E você vai ver na hora que eu for colher algodão que aquelas máquinas é um pouco complicado. E não está enxergando os RPM aí. Agora mais ou menos 1500 RPM, 1550 RPM é o mínimo. Tem que trocar baixo para baixo. Vai que é uma beleza. Vamos para a câmera de fora para não errar aqui nessa parte. Aí, primeira passada concluída. Você coloca corretamente aqui. Vou mudar o GPS para 90 graus novo e dá para o canto aqui novo para deixar bem alinhado. Aí. Aí, vou colocar um funcionário aqui para trabalhar. Fazer o quê? Ele vai trabalhar no meu lugar por muito, muito tempo, porque eu tenho que buscar sementes. Muitas sementes, acho que vou trazer uns 40 mil litros de cada, né? Tomara com o dinheiro dele. Que ainda vão ter que depois. É que vai ter muito serviço ainda até isso aqui crescer, né? Vai ter que ter dinheiro para adubar de novo, passar herbicida. Nossa, onde é que eu vou arrumar dinheiro? Ah, é, tem empréstimo. É isso aí. Vou lá pegar um caminhão. Aqui o caminhão.
E deu uma travada. Opa! Esse lugar aqui cai para quase 30 FPS. Mas isso aí, assim que eu tiver lá na loja enchendo as carretas aqui de adubo e semente, eu volto. É isso aí, tá na hora de comprar sementes. Eu acho que tem até um ali, ó. É semente ou adubo? Semente. Vou comprar mais alguns. Comprar de 5 em 5. Comprar mais 5. Aí. Ai, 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 enviei lá pra fazenda de novo. Então tem semente lá na fazenda. Legal, vamos mudar isso. Então, para resetar o mod lá, delivery, aperte R. Pronto. Agora acho que aparece aqui. Eu sempre esqueço que eu mexo com essa coisa. Aí, tá aqui. Que zica. Uma distância, talvez essa distância D, vamos ver. Sim, sementes carregando. São 2.000 e alguns litros. Dois mil litros, acho que pegou aquele que estava atrasado ali. É isso aí, assim que eu encher tudo aqui, né? Vou mostrar o transporte de. Fica mais fácil do que mostrar carregando tudo aqui, né? É isso aí. Até já, assim que eu encher duas carretas dessa. O último aí eu vou deixar vazia. Dessa vez eu vou tentar deixar vazio, né? É isso aí. Até já. E é isso aí, a carreta está cheia, duas carretas de 40 mil litros cada. Vamos ver se eu consigo manobrar aqui. Essa estrada até a fazenda é muito pesada. Já reduzi a marcha aqui para relação, né, das marchas para 65 km por hora. Vamos ver se com essa redução da relação consigo subir aquela subida que da outra vez com marcha não subi. Vamos que vamos. O sistema de marcha é bom, mas tem que achar um equilíbrio para as partes de subida muito pesada. Talvez ele use a primeira marcha. Tem 12 marchas nesse sequencial Full Power Shift. Está no automático por enquanto. Vamos ver se dessa vez sobe ali com a marcha manual. A última vez não subiu. É, essa aqui é a mais difícil, né? Subir. Vamos ver se lá.
Tá indo muito devagarinho. Vamos reduzir mais ainda a relação. Vamos para 53. Aí. Dando 2000 RPM. Vamos ver se vai. Já perdeu muito embalo. Tá com 77 toneladas, não tá tão pesado. Tá sobrando potência. Aí. Foi. Então, 53 por hora ele, de relação final de subir. Deixa eu aumentar a relação aqui de novo. Está com 74. Desligar o bloqueio de diferencial e lá vamos nós. Mas então, agora nós temos um FS-19 para jogar. Não precisamos usar os não originais, ou ficar emprestando de outros amigos. Eu também preciso jogar no deles, né? Assim fica bem mais fácil, posso gravar quase qualquer hora. Então, estamos plantando algodão agora e vamos usar o DLC John Deere Cotton lá, né? Esse DLC é muito bom, tem umas várias máquinas lá, eu nem olhei tudo ainda, só olhei mais a colhedeira de algodão, que faz uns fardos redondos e um pegador de farms, mas deve ter uns 2, 3 lá. Então, mais que isso, o caminhão não consegue buscar lá no, na loja, hein? Mais que isso, que é muito pesado para ele subir as subidas. Tem que buscar uns 40 mil litros mesmo. Quase amanhecendo, 5h42. Ainda não teve nenhuma notícia do funcionário lá, não falou mais nada. Significa que está trabalhando direito. Tomara. Sistema de marcha muito show, né? É descarregar a semente e adubo nos silos e continuar o trabalho plantando. E o dinheirinho só vai indo ali, será que ele tá? Ver se ele tá gastando direito lá os adubos, as coisas, né? Caramba. Nem prestei atenção, talvez tinha alguma coisa aqui, deixa eu ver. Ih, ele tá comprando adubo. Por isso tá gastando dinheiro lá. Eu já tô comprando adubo, infeliz. Aí, agora diminuiu lá, ó. Tava comprando adubo. Os créditos só tava indo e eu comprando adubo. Aí complica, hein?
tá dando umas travadas, chegou a 3 FPS ali. Deu uma boa desconfigurada aqui. Vamos ver aqui. Descarregar. Uma sementeira. Vamos ver se ele está trabalhando direito. Opa, tá aqui, tá, hein? Aí, ó. Vamos ver se... Ó. Já plantou quase 40 hectares. Muito bom. Aqui, ó. Hectares fertilizados também, quase 40. É o mesmo número. 40, 40. Semeado. Quase 40. Maravilha. Espera dar um dali, senão bate, né? E agora fertilizante. Aí, maravilha. Trabalho muito bem feito. É. Vou ter que esperar baixar. Vamos ver como é que tá o preço das coisas aqui por enquanto. Soja parou de cair. Tomara que suba logo para me vender. Algodão. Parece que já vi preço acima de 5 mil. Tá, 3.900. Caiu pelo jeito. Nós temos muito tempo. Guardar o caminhão. Que agora não vamos precisar dele. Campo tem calcário, agora tem adubo semente, deve dar, não é possível. Só falta que não dá. Vou ter que dar mais uma viagem. Amanhecendo, lua de um lado, sol do outro. Ver se eu não me enrosco, porque da outra tinha que fazer umas manobras que é muito louca pra me sair daqui. Pronto, caminhão feito, trabalho dele. Muito bom. Vamos dar lá uma olhada como tá o funcionário. Trabalhando muito bem. Trabalhando 27 por hora. Você tá doido? Como assim? Cheguei bem na hora da melhor velocidade possível. Bom, tá rendendo. Lua de um lado, ainda não tem sol do outro. É isso aí, quando precisar abastecer e falta pouco tempo, eu já tenho que ir lá ajeitar as carretas, tem para trazer. E com o trator é complicado, vamos lá. Vamos ver se o 8400 aguenta puxar as duas carretas de uma vez, né? É muito trabalho um atrás do outro.
Vai ficar bem pesado. Não sei se já saiu um vídeo, mas tem um vídeo que eu tô fazendo, que eu tô mostrando o kit de ostentação. Meu kit de ostentação de um dia, hein? É um 8R dourado. Se você não viu, deve ter aí no canal, se deu tempo de eu editar, né? Bom, vamos lá, encher essas carretas, encher uma de adubo. Acho que vou encher da frente adubo, que é mais pesado, e a de trás com semente. Vamos ver se esse trator aguenta puxar, né? E na venda de silagem era moleza, né? Vamos ver. Fertilizante tem 68 mil litros. Bom, muito bom. É, demora um pouquinho, né? Paciência, né? Então, ó, vamos ver o que tem aqui do Cotton aí de Chon enquanto isso, né? Parece. Vamos ver o que tem de equipamento aqui, cadê? É, tem algodão. Aqui. Tecnologia de algodão. Então, acho que apareceu esse daqui, ó. Pack John Deere, ó. Apareceu vários equipamentos aqui para pegar algodão. Tem mais um aqui, acho que esse aqui é para fardo quadrado. Não, é para fardo redondo também. Legal. Dois fardos. Esse aqui também. Olha lá, tudo opaco. Vermelho. Acho que pega fardo redondo. Quatro fardos. Fardo redondo, pelo jeito também. Esse aqui que eu tava de olho. Esse aqui pega 3. E dá pra mudar as cores. Pra combinar com o John Deere. Ó, show. Ele encheu de adubo. Encheu de semente. Semente, 72 mil litros tem aqui no. Nos silos. Vamos continuar olhando o pack. Então, isso não está escrito aqui para frente, né? Vamos ver o que mais tem. Será que tem alguma. Uma máquina de transporte aqui? Não. Melhor não. Talvez aqui? Também não. Aqui? Não. É, só tem aquilo lá mesmo. E a máquina de colher algodão, né? Que é super cara. Quase desanimante, mas importante é ser do John Deere. Aí. Sementes. Compra sementes, transporta até o silo. Já vai, carrega. Vai quase encher, o outro quase encheu. Tomara que tudo isso dê. 75 toneladas, 79 toneladas, sei lá, um número tá meio pequeno aqui. Vamos ver se por sorte tem algum aqui. Não, tá tudo vazio. Isso aí já tá pronto aqui, olha que o funcionário falar. Tá com um tanque vazio, eu vou lá encher ele. Pesadinho, 75 toneladas.
Lembrando que esse trator aqui tem 450 HP, então fica meio sofridão. Ainda não deu 6 horas. Vou deixar bem na beiradinha do campo lá. A hora que precisar, só correr lá e abastecer a plantadeira. E tem mais semente ali, ó. Se precisar, depois eu pego. Mas é isso aí. Até já, a hora que precisar abastecer a plantadeira. É isso aí, o funcionário parou. Vamos lá abastecer. Está lá em cima. Já tem que fazer manutenção também. Plantar algodão. Quase 6 horas da manhã. Gastou 1.463 pagamento de salário. Eita. Quase velocidade máxima aqui na terra colhida. Se você não viu os outros vídeos aí da Super Mega Colheita de Soja, veja aí, está na play, o link para a playlist está aqui na descrição. Aí já chegando na beirada aqui, dá para ver ele no minimap. Vamos desativar ele. A gente mesmo abastecer. Chego dar a volta. Ok. Muito bom. Beleza, beleza, beleza. Vamos coxar aqui, senão o dia passa e a gente não planta isso. Tenho quase certeza que adubo é o primeiro. Aí, adubo é primeiro. Gastou pouco porque o funcionário estava comprando, não era para ele comprar. Eu já estava comprando, era para ele gastar mesmo isso aqui. Pra gente ter trabalho. Tem que mudar lá para o lado da semente, caramba.
Aí, semente vai 25 mil litros. Vai em um instante. Vamos checar. Está cheio. Fechar ali e colocar o funcionário para trabalhar de novo. Não podemos perder tempo. Cheio. Não, pera. Tem trabalho, tem que fazer manutenção. Cabeça 1. Cadê a caminhonete? É, manutenção. Sem manutenção não rola. Nossa, deu uma travada para entrar dentro da caminhonete. Um lag absurdo. Caminhonetinha ajuda demais, hein? Eu tava usando aquele veículozinho lá da. Aquele carrinho da John Deere, mas é muito lento. Essa caminhonete aqui acelera pra caramba, ó. 120, ó. Assim chego aonde preciso rapidinho. Fazer manutenção só na barra da plantadeira. Ai, dá um trabalhinho. Mas vamos arrumar. 800. Pronto, arrumado. Agora sim. Fechar ali. Ligar o motor. E colocar o funcionário para trabalhar. Vai que vai. Plantando bem de manhã. Olha que imagem. Show. Isso aí. Vamos levar os veículos pra lá. Já terminamos essa parte aqui. Agora tá lá perto do fim. Não tem mais nada quase para mostrar. Só essa sequência de novo. Abastece. Faz manutenção. Quando tiver faltando umas duas linhas lá para o final, eu volto aqui para mostrar para vocês. É isso aí. Até já. E é isso aí, gente. O funcionário está quase acabando aqui a plantação do campo 175 de algodão. Agora é algodão. Maravilha. Sempre sonhei em plantar algodão como farm. Que delícia. Melhor, vou usar o pack Cotton Edition da John Deere, hein? É, delícia, hein? Lembrando que foi o Peterson Sidney que doou esse pack aqui. Esse pack não, essa DLC, né? Que foi, funcionário? Deixou uma falha ali porque não consegue virar, não, é? Legal, ainda bem que eu peguei aqui, né? Tem que dar uma boa olhada no seu trabalho, né? Legal. Ok. Muito bom. Ainda bem que ele não deve ter errado mais pra trás, né? Vamos dar uma olhada no mapa já já. Vamos ver como é que tá aqui. Tem que. Tá na marcha 20. Tá regulado pra sair na 20. Vamos diminuir uma marcha aqui. Fica mais fácil. E tentar arrumar o GPS, hein? De novo. Isso aí. É 25,5.
Ali, ó. Deu certinho aqui no cantinho. De novo, por incrível que pareça. Mas vamos dar uma jogadinha para a esquerda. Aí. E ele tá com uma pequena jogadinha lateral. Vou tirar essa jogadinha lateral. Aí. Aí. Delícia. Trabalho quase concluído. Vamos fazer a última linha aqui. Aí. Vamos ligar e acelerar. Agora eu desligo o GPS de Dance e já ligo o GPS. E eu tinha que baixar essa coisa, né? Isso, fica de olho só no GPS. Essa coisa não tá baixando, não entendi. Já paciência, né? Fica alguns dias sem jogar, já fica meio perdido. E fica fazendo bagunça ainda. Deixa eu ver, tá abaixado? Tá abaixado. Agora sim, vamos. Agora vai. Agora sim, desliga um GPS, liga o outro GPS. Estamos com o sistema de marcha manual. E eu acho que o trator já está meio fraco. Está na metade da falta de manutenção. Já está perdendo alguns HPs. Mas nada que resolva. Estamos já com a caminhonete aqui do lado que faz manutenção. Vamos resolver isso. Pra que ficar sofrendo? Vamos fazer manutenção. Veja só o custo. 2.351. O importante é que acelera mais. Deixa eu colocar ele bem para cá. Então, você está vendo que esse campo aqui está colhido, né? Então, eu colhi ele por enquanto o funcionário estava trabalhando. E logo vai ter vídeo aqui dessa colheita de 12,5 hectares de aveia. Fique de olho aí no canal. Talvez depois desse vídeo aqui será ele. Ok. Vamos ver se agora anda mais rápido. Sete, vamos para 18, 18 e vamos para 19? Não, né? É isso aí. Foi para 19 por hora. Vamos dar uma olhada no mapa aqui. Vamos ver se ficou alguma falhinha em algum lugar. Não, ele só ia dar essa falha aqui por causa do poste. Só isso, ele ia dar essa falha por causa do poste.
Maravilha. Plantio muito bem feito. Vamos ver como é que tá o RPM ali. 1600, tá muito bom, perfeito. Para o câmbio manual. Ó, tá pegando velocidade agora. 20 por hora. Pegar 21 por hora, troca a próxima marcha. Vamos lá, vamos para 22 por hora. Eu acho que não vai. Tá dando 1500 RPM ali. Não, vai cair. Quando sobe para 21, eu já coloco a marcha 8. Mais uma maravilha. Eu acho que eu vou parar de ficar buscando itens lá na loja. Só se for equipamento pesado, tratores, máquinas, semente, essas coisas eu vou pedir para eles trazerem aqui mesmo, como eu fiz daquele dia. Ganha-se muito tempo, principalmente com o meu campo grande agora e todas as colheitas que eu quero acelerar. Isso fica complicado. Então, o Peterson alugou um server. Nós vamos tentar jogar no mapa Midwest Horizon. Talvez logo, logo saia vídeo aí de nós jogando lá. Talvez, ainda estamos vendo. Porque até o dia de eu gravar esse vídeo, até lançar esse vídeo, já pode ter saído vídeos do nosso server lá. Mas essa plantadeira planta muito lindamente, né? Ah, então, gente, 175 hectares de algodão. Que maravilha, né? Então, a danada da máquina é cara. E colhe algodão da John Deere, hein? A da Case, 485. A da John Deere, 847 mil. Pensa numa coisinha, cara. Pensa. Mas ela faz fardo redondo e a da John Deere. isso justifica o preço? Então, lá no server que nós vamos fazer, eu também queria plantar alguns campinhos de algodão. Eu não sei se vocês viram, mas aquele mapa Midwest Horizon é um campo 4x com, parece que tem 127 campos. Muitos campos pequenininhos, lindos. Um mapa americano, né? Que fala pra você, muito bem feito, umas fazendas com estilo americano, tudo. E a marcha tá caindo e tá subindo, a velocidade tá subindo, caindo. Tá indo bem rápido, 20 por hora. Opa, agora vai embalar, hein? E não embalou. Ficou ali. Na casa dos 1800 RPM. Eu adoro esse sistema de marcha. Já tenho que lembrar ele para colocar esse mod também lá no server. Que é muito bom. Porque fora controlar as marchas, ele controla RPM, controla muita coisa nas máquinas. E agora pesou. Foi um belo plantio. Eu trabalhei pouco aqui no plantio, só comecei lá, alinhei tudo certinho. Daí coloquei o funcionário para poder fazer outros serviços aqui, né? Eu vou ter que colher trigo ainda. Essa canola aqui também muito bonita também. Nossa. Tem muito serviço. Já já tem que passar herbicida e fertilizante no algodão. Talvez eu mostre os vídeos. Talvez. Vai valer muito do tempo que eu tenho. E aqui pesou. RPM caiu para 1400. A vantagem da maioria dos John Deere é que o contagiro deles ali é perfeito para a troca de marcha manual.
Muitos tratores não dá pra ver. Não mesmo, olha um cortejeirinho pequenininho lá. Aqui você tem o controle da sua máquina. E o Peterson tá iniciando o FS-19. Vamos pro lado de fora aqui pra mim ver, né? Terminando o serviço. Perfeito, perfeito, perfeito. Ok, colocar o automático aqui. Esse aqui que é o mod, ó, veículo controlado, é aqui que eu coloco as marchas. Veja bem certo no jeito que eu regulo aqui, ó. Esse aqui é o sistema para marcha. Quando eu ligo o automático, o próprio jogo controla. Isso aí, trabalho perfeito. Gastou um montão de semente, deve ter gastado nada uns 70 mil litros ou mais de semente. Adubo eu nem sei. Oh, lindo campo de 54 hectares de canola, delícia. E aqui é nosso campo de 175 hectares agora com algodão. Hein? Maravilha, hein? Eu quero depois do algodão plantar milho para fazer silagem. Caramba, o trator não é muito bom para velocidade muito alta. E a velocidade também que eu coloquei aqui, né? Vou deixar ele andando a 40 aqui, enquanto eu mostro aqui. Aqui no veículo controlador, eu coloco a relação da marcha que eu quero. Marcha final, né? Velocidade. Então eu coloquei 65, mas tem hora que esse trator aqui é complicado. Se você chegar a 65 e tentar virar, ele vai capotar. Tem que ter noção. Você abaixa. Se for fazer curva, abaixo para menos de 40. Aí você consegue fazer uma curva. Se fazer a 65, capota na hora. Está dando até diferença aqui com a plantadeira, que ela está dando umas rabiadas, né, que os caras falam para lá e para cá. Como é que se diz? O peso chega na base da inércia. Maravilha, então acabamos aqui o plantio, um belo plantio. O funcionário trabalhou bem direitinho com essa máquina aqui. Agora eu vou lavar tudo, fazer manutenção direito e guardar. Mas se você quer ver os outros vídeos aqui da Mega Fazenda no Mato Piba, o link vai estar aqui na descrição. Tem todos os vídeos até agora. Já está passando de 50. Com certeza já passou de 50 vídeos. Tem vídeo desde o começo, que começa a criar os campos. Tem vídeo comprando o campo aqui, né, bem dizer. Criando os campos, marcação, tudo. Tem plantando a primeira colheita, que foi milho. E deu um monte de dinheiro para comprar essas máquinas aqui, né? Eu usei tudo do equipamento alugado para trabalhar no meu campo aqui. Deu uma ótima grana. Uma maravilha. Tem montando a sede aqui, né? Colocando todos esses equipamentos, esses barracão ali, tudo. Silos, a casa, os galinheiros, chiqueiro lá embaixo, lugar das vacas, dos cavalos, carneiro, tudo. Tem vídeo aí de tudo. Deixa eu ver se tá bem limpinho. Tá mais ou menos. Esse daqui, ó. Epa. Então esse equipamento, essa parte do equipamento aqui eu não tô fazendo manutenção. Mas não tô notando diferença de gasto de mais semente ou coisa assim. Eu vou ter que fazer um teste sobre gasto de semente. Se a máquina gasta mais semente com a falta de manutenção, assim, as plantadeiras. Mas a plantadeira com falta de manutenção fica lenta. Você gasta em alguns tipos de plantadeira mais adubo. Eu sei. A água não funciona por Wi-Fi. Aí,
Depois eu vou fazer uma manutenção nisso daqui. Só vou colocar no lugar. Não vou abastecer de combustível, que logo logo eu vou comprar combustível de John Deere, hein? Maravilha, hein? Mais um belo serviço concluído. Começamos bem de manhãzinha, acho que eram as 5 e pouco, não lembro. Aí, máquina no lugar. Aqui é o lugar da minha plantadeira. É isso aí. Se você quer ver os vídeos da playlist aqui da Mega Fazenda, vai estar na descrição. Tem na descrição também, mostrando como colher no campo, um campo gigante do melhor jeito possível. Tem o vídeo mostrando, é importante, hein? Que a falta de manutenção dá muito prejuízo, hein? Veja lá, dá na colhedeira. E também já tem outro aí no canal, que é das máquinas que faz silagem, as ceifeiras de forrageira. Também é muito importante esses vídeos, hein? Muito mesmo, assista lá para você aprender que se deixar ou esquecer de fazer manutenção, vai ter prejuízo. E eu vou ficando por aqui. Esse plantio foi muito bom, serviço bem completado. E dá um super like aí.